começo, eu vim de Brasília com a caravana do pessoal do Campus Party, e o que eu tô achando muito interessante é a conexão que há entre as artes, assim, tecnologia, música e games, toda essa interação. Eu tô mais curtindo que o pessoal tá interagindo bastante, tem como a gente aprender sobre diversos assuntos, e que é tudo aberto, não tem nenhum tipo de exclusão, não tem nenhum tipo de barreira. Você pode participar de todas as oficinas, palestras, de uma forma livre. É isso que eu gosto mais do que eu espero.